Tudo bom, Adriano? Maravilha, vamos lá. Paulo. Você já deu uma olhada nesse projeto, né? Só que eu vim aqui para discutir com você algumas partes técnicas que eu gostaria de alterar. A piscina, o André havia colocado a casa de máquinas na parte de trás dela para construirmos aqui. O Adriano, então eu gostaria de fazer a mudança, ver com você se é possível tecnicamente, ao invés de a gente ter a casa de máquina aqui, ter nessa parte de subsolo, onde vai ser o estúdio, e eu já tenho uma área técnica. Perfeito, prejuízo nenhum, tá? A gente vai manter a casa de máquinas com todos os equipamentos afogados da mesma forma, tá? A gente vai ter um espaço maior, o sistema vai estar bombeando da casa de máquinas para o trocador de calor, e quanto menor a distância de retorno do trocador para a piscina, menor a perda de carga. Perfeito. Tá? Então, tranquilo a gente trabalhar com a casa de máquinas aqui, a gente só vai pensar nesse ponto para alocar esse equipamento. Tá. Uma outra parte aqui para a gente discutir, e vou discutir junto com o Daniel Forne. Essa estrutura, esta parede que está aqui... Certo. Que ela já sai do corpo da casa, já né? sai do corpo Perfeito. Da casa e aqui tem o térreo e o superior. Então aqui tem uma certa carga neste canto, né? Eu vou ver com ele se a gente trabalha com esta carga, com esse pedaço independente da piscina, porque aqui posso ter um problema de movimentação e... Perfeito. E ter fissura nas paredes da piscina. Com estruturas independentes. Então eu vou deixar a caixa toda e depois eu venho e ponho essa escada independente, solta, eu falo, solta da estrutura. Maravilha. Ô Paulo, a gente vai ter um corredor técnico, tá? Uma área bem arejada, grande, tá? 8 e 10 aí de comprimento. A gente pode, inclusive, trabalhar todo o controle elétrico na própria casa de máquinas, tá? Uma vez que a gente vai ter um espaço bem arejado, não tem necessidade de a gente deslocar esse quadro de comando para um outro ponto. É a melhor situação, perfeitamente. Eu acho. Outra coisa, quais equipamentos você pensa em colocar aqui? Que marca que nós vamos trabalhar? O que, que você indica? Bom, a melhor marca que tem no mercado hoje, tá? É a linha da Astral Pool. Os produtos da Astral Pool, é uma fabricação espanhola, tá? Apesar de ser um equipamento estrangeiro, compete em preço com todos os equipamentos nacionais, tem toda a linha de assistência técnica. Toda assistência aqui. Toda assistência técnica. É isso que me preocupa. E um grande diferencial, ele parte com 3 anos de garantia contra 1 ano de qualquer máquina nacional. Tá? Fora a diferença de consumo que a gente vai estar, eu vou estar apresentando para você, tá? Um paralelo aí entre uma máquina nacional, essa máquina aí, mas eu não tenho dúvidas em estar te indicando essa linha de produto. Pô, que legal. Quanto aos equipamentos, o sistema de aquecimento nosso podemos trabalhar o trocador de calor, tá? Uma vez que a casa vai contemplar sistema fotovoltaico, sistema Perfeito. Solar banho. Então a gente precisa prestigiar o telhado da casa com esses dois sistemas. Você acha então que é o melhor sistema é a troca de calor? Não tenho dúvidas, tá? É um investimento inicial maior, mas como eu tenho fotovoltaico, eu não tenho custo para você tem o fotovoltaico, você pode se dar o luxo de colocar um equipamento que não tem um consumo tão excessivo, tá? E eu acho que vale muito a pena. Tá. Eu sei que tem muita gente que não usa piscina. Quer dizer, usa pouco a piscina. Eu não, eu uso bastante, porque eu gosto de nadar, eu gosto de me exercitar na água. Né? Então a minha expectativa, a minha primeira expectativa é ter a temperatura da água a todo momento, 24 horas por dia, a mesma temperatura. Uma temperatura ideal, escolhida por mim, que eu sei que a qualquer momento que eu entrar na piscina, aquela temperatura. Não preciso escolher o horário, se a água está quente ou fria. E a minha segunda expectativa é que eu sei que tem equipamentos hoje modernos, que não são aqueles cloros que jogava na piscina, que irritava os olhos. Então, eu tenho essa expectativa de que não me irrite os olhos, porque eu uso frequentemente, e que também que não resseque os cabelos. Deixa eu te mostrar a planta, então. Para você ter uma ideia, né? A planta que eu coloquei logo no início, a área de TI, que é a central tecnológica, que Exato. É o coração da tecnologia. Mas nós também temos uma possibilidade, se você achar interessante, nós temos um subsolo. Então, se você quiser, dá para trabalhar, tá? No quarto técnico embaixo. Aí você vai julgar a melhor situação. Perfeito. Além dessa questão aí da tecnologia, o lugar dela,
O que, que eu queria ver com você? Nós temos aqui alguns rebaixos. Certo. Que a gente gostaria tudo embutido, né? Caixa de som, né? Iluminação, não aparecer muita coisa. Mas aquele som que todo brasileiro gosta. Exato. Não, vamos olhar o planeta então pra gente entender um pouquinho melhor. Perfeito. Quem são os clientes, né? Entender a casa. E aí, a partir daí, a gente vai conseguir identificar essas necessidades, né? E sugerir pro cliente, né? Tô vendo o projeto. Você gosta de ver esse projeto, hein? Nossa, quantas mil vezes você já viu esse projeto? Mais de mil. Põe mil nisso, umas 2.000. O que você tá vendo de bom aí? Tô vendo seu estúdio aqui, que legal. Gente. Aqui já tá com os móveis já aqui, ó. Olha que legal que tá ficando. Ô, amor, aqui em casa, a nossa televisão vai ser lá no estúdio? É, de dia é estúdio, de noite é cinema. Ai, que chique. Mas me fala uma coisa, por exemplo, aqui em casa, a gente tem a televisão aqui, que a gente senta, né? Aí chega, a gente vai comer, aí vê a novela, vê jornal, fica aqui. No caso, aí a gente janta, come. Se eu estiver lá em cima, você vai ficar lá embaixo na televisão? Ah, pode ir lá para baixo ou pode colocar uma televisão em cima. Combina com o André, pede a opinião do Suzuki, o local que eles recomendam e põe a televisão lá em cima. Ah, no gourmet, por exemplo. Ah, fica legal, né? E essa parte aqui, por exemplo, que nem aqui em casa, a gente colocou a parte de home e tudo. Isso tudo já vai ver tudo agora. Já fica Sim. tudo pré-determinado. Sim, tudo isso vai ser fechado agora e depois vai ser colocado tudo organizado, as caixas embutidas, tudo bacana, né? O André tinha comentado que ele ia no Suzuki, ele foi pra lá hoje? Foi, ele tá lá, deve estar lá agora. Essa parte aqui do... Aqui é o estúdio, aqui tem uma circulação, aqui tem um lavabo. O que, que é aqui? Outro escritório? Não, essa é a área técnica, é a TI. É exatamente o lugar que o Suzuki vai implantar todo o sistema de automação dele. E como é uma área de equipamentos e tudo, é bom que ela seja realmente separada, fechada, né? Isso aqui, esse corredor técnico? Aqui são caixas d'água subterrâneas de reserva de água. O filtro da piscina, filtro de piscina. Coisas? Coisas. Amor, coisas técnicas. Mas a gente fez isso aqui tão grande, pegou metade do nosso espaço, em vez de pegar um espaço pra gente aproveitar, pra gente ter... Ah, ter sofá, ter tudo pra pôr máquina, amor. Aqui tem 70 metros quadrados esse estúdio. Nós aqui aumentamos aqui exatamente para pôr, para acolher todo o sistema de automação. Uma casa desse tamanho tem que ter área técnica. Isso aí é um desperdício. Como desperdício? E se falta água na casa? O problema de água no mundo inteiro é cada dia mais problema. Então, amor, mas aqui em casa, por exemplo, não tem TI, não tem área técnica, a gente usa a casa inteira. Você está desperdiçando. Isso aqui foi criado exclusivamente para isso, então não tem desperdício nenhum. Foi criado para ser uma área técnica. Amor, mas está colado no estúdio, que é um lugar super legal, querido. Mas o que, que tem de colado? O que, que tem, sei lá, perto? Qual que é o problema? Você não vê, se você estiver no estúdio, você não vê a área técnica, não é? Mas como que você vai desperdiçar um pedaço tão legal, tão bacana? Aqui você tem o estúdio, aqui você tem um lavabo. Aí você pega toda essa parte que envolve isso. Em vez de você criar uma situação legal, bacana, você vai encher de máquina. E põe essa máquina onde? Na sala de visita, a máquina? Não, mas... Não tem que ter lugar pra máquina, pra caixa d'água, pra maquinário de ar-condicionado, pra fio de piscina, pra recirculação de piscina, etc. Tudo tem que ter... caixa d'água... reserva, tudo isso tem que ter um lugar para guardar. Ó. E nós achamos exatamente, mas aumentamos isso... essa escavação aqui para poder fazer exatamente isso. Mas me diz uma coisa, a piscina está lá em cima e a máquina, as coisas estão aqui embaixo? Sim, ela tem que estar, a máquina, o fio da piscina tem que estar afogado. Ele tem que puxar a água da piscina e vão retornar a água. Daqui tem que estar do mais estúdio baixo. Até lá longe? Não é longe, é aqui perto. Bom, eu acho um desperdício. Tá bom, então eu libero a área técnica pra você botar seus bagulhos
E as máquinas a gente põe na sala de jantar. Vai ficar bom, vai ficar bonito lá, o fio da piscina funcionando, limpando a piscina e junto com a área gourmet ali, com as visitas. E na sugestão do cliente, eu tenho um orçamento. E o orçamento se faz necessário ser cumprido. Exatamente. O importante, acho que é ser ressaltado, que independente de orçamento, a parte principal aqui, é, assim como você já me trouxe esse projeto, existe também todo um projeto de infraestrutura para a gente agregar tudo que é de tecnologia dentro dessa residência. Perfeito. O cliente ele não tem necessidade, né, e obrigação de fazer tudo para agora. Mas assim, preparar a casa, preparar essa infraestrutura para receber toda a tecnologia de entretenimento, aspiração central, distribuição de rede, automação de iluminação, cortinas, ar-condicionados, enfim. Tudo isso nasce a partir de um projeto. Entendi. Então quer dizer que eu posso deixar toda essa infraestrutura ali e ir fazendo depois com o tempo, tranquilo? Exatamente. A gente trabalha com cronograma, né? E nossa forma de trabalhar sempre segue um cronograma, que é o da obra. Então a gente começa, o primeiro passo é o projeto. Projeto. E aí, posteriormente... A automação é o grande barato da casa, né? Parece mágica mesmo. Todos os controles que a gente sempre utilizou manualmente, né, para poder ligar e desligar, eles vão quase que por mágica funcionar sozinhos, né? Através de celular, através de programações, etc. Acho fantástico isso aí. Essa ideia de uma casa moderna, né, cheia de tecnologia, onde você pede para abrir a janela, fechar a janela e as coisas acontecem, poxa, isso deve ser muito legal. E eu gostaria muito de ter, acho que em todos os lugares da casa. Não sei se vai ser possível a gente colocar em tudo, porque lógico que tudo depende aí de orçamento. A gente sempre barra nos orçamentos, né? Mas a ideia é poder ter tudo, tudo que existe de tecnologia, à medida do possível. Junto com esse equipamento, também da linha da Astralpool, nós vamos trabalhar com gerador de cloro, tá? Qual que é a vantagem de eu colocar um equipamento desse comparado ao piscineiro ir lá jogar cloro duas vezes por semana? Ele vai te gerar um cloro puro, tá? Muito baixinho e constantemente. Então isso vai permitir que a piscina não dê cheiro, tá? Fique com água cristalina. Não tem cheiro de cloro? Não tem cheiro, por causa da quantidade muito baixinha que ele vai trabalhar, tá? É diferente de eu trabalhar com o cloro em si. O piscineiro vai lá duas vezes por semana. Assim que ele acabou de jogar o cloro, a gente percebe nitidamente os olhos ardendo, isso o cabelo aí. Ressecado, né? Então, todos esses incômodos que a gente já conhece. Qual a diferença desse gerador de cloro com o ozônio? São propostas diferentes. O ozônio, eu acabo indicando para uma pessoa que tem uma alergia extrema a cloro, não pode ter cloro nenhum na piscina, tá? Então, é um equipamento que também vai dentro da casa de máquinas, ele vai injetar o ozônio na tubulação. Como é um gás muito volátil, ele nem chega até a piscina, ele vai se dissipar na própria tubulação, mas ele cumpriu o papel dele, tá? Agora, o ponto mais positivo do gerador de ozônio acaba se tornando mais negativo, que é o quê? Ele não deixa residual na água. Ele é positivo porque eu não vou ter nada de cloro. E negativo porque vai começar a formar um lodinho nas paredes, então... Ah, tem esse incômodo. Tem esse incômodo. Então a manutenção fica um pouco mais difícil, tá? Nessa situação, não tenho dúvida em indicar o gerador de cloro. Pô, que legal. Eu não conhecia, não. Isso é bom. Outra coisa é a água com cloro. Eu que tenho, assim, né, as mechas, as luzes. Realmente, o cloro acaba com o cabelo. Além de mudar a cor, assim, resseca muito o cabelo. Eu teve uma época até que queria fazer natação e abandonei a ideia por conta do cloro. Mas dizem que hoje em dia existem outros recursos, que você não precisa do cloro para tratar a água. E nossa, seria maravilhoso, né? Porque se eu conseguir ter uma piscina quente e ainda que não acabe com os cabelos, nossa, aí eu vou usar a piscina 365 dias do ano. Uma outra preocupação que eu quero ver, diferente das outras piscinas que eu estou acostumado, essa daqui pode ser que entre um mármore, um granito dentro da piscina.
muda alguma coisa em relação à distância de tubulação elétrica, hidráulica, ou eu faço a execução do mesmo jeito? Não, do mesmo jeito. A gente só vai se atentar ao tipo de iluminação, tá? Tá. Como a gente vai trabalhar um revestimento bem diferenciado, eu particularmente não gosto da ideia da gente jogar cor, tá? Porque a gente vai ofuscar o revestimento, entendi, você entendeu? Eu trabalharia com um branco morno, que seria um branco 4000K, para valorizar legal mesmo o revestimento, tá? Trabalhar com toda a iluminação indireta. Para quê? Pra gente tá, a partir do momento que a gente esteja aqui na área gourmet, eu vou olhar para a piscina, tá? E eu não vou ver luz na cara, vou ver sempre aquela iluminação indireta. Entendi. Ô Paulo, separei até uma foto para você, para exemplificar. Olha só essa piscina. É, foi colocado um revestimento, a gente nem sabe a cor dele, mas ele é um turquesa, tá? E eu trabalhei com iluminação multicores. Travei a máquina no mesmo ponto, tá? Fui tirando várias fotos. Você não consegue saber qual que é o revestimento. Exatamente. Então, assim, a piscina fica colorida? Fica. Mas eu não sei qual que é a cor real desse revestimento, tá? Se ela é verde, entendi, se ela é o mais clarinho, se ela é um azul. Tá. A partir do momento que a gente jogou uma iluminação branco morno, você vai mostrar com perfeição os desenhos desse revestimento, tá? Legal. E mais um detalhe que a gente observa nessa foto. Você vê que da área de lazer, eu não tenho nenhum refletor virado direto. São todos iluminação indireta. Exatamente, para eu dar uma olhada e ver aquela piscina acesa, mas nenhum ponto de luz virado para mim. Batendo, né, no olho dos moradores. Batendo no olho, exatamente. Tá? O Adriano, eu queria marcar com você um dia para trazer Guilherme Lelinha aqui para você poder explicar um pouco mais os equipamentos que serão utilizados. Maravilha, até bacana a gente saber aí tudo que a gente está sugerindo. Eu já deixo tudo separado para eles, tá? Com prós e contras, vantagens e tudo mais. Interessante, porque essa parte técnica a gente resolve, eu e você, mas acho interessante os clientes conhecerem o que está sendo usado, tá bom? Maravilha, tá combinado. Eu preciso que você me entregue essa parte hidráulica e elétrica, o projeto elétrico e hidráulico, para que eu leve para o Corello colocar num projeto só e eu poder executar. Deixa eu já vou começar a executar piscina. Tá perfeito. Tá bom? Tá combinado. Obrigado, Adriano. Até mais. Um abraço, prazer em revê-lo. Nós temos aqui a área querida também da família, que é uma área que é o espaço gourmet, que é o espaço de recreação. Uhum. São as varandas, né, solicitadas por eles. E a gente tem uma piscina, tá? Que ela vai integrar com todos os ambientes. Aqui você está vendo aí um 3D. Uhum. E o que eu queria ver com você? A gente consegue fazer algo para que o cliente, sim, né, fique até emocionado quando usar a casa? Sem dúvidas. Oh, André, eu adorei esse projeto, né, dessa varanda aberta e toda integrada com a área social. Perfeito. Então, assim, sem dúvidas, a gente precisa ter som. Né? Pô, você vai fazer um churrasco, vai curtir com a família, a criançada tá brincando na piscina, tem que ter som. E aqui, ó, só pelo que eu vi, a gente consegue sonorizar essa área da varanda, pelo que eu vi já, a gente pode trabalhar com as caixas de embutir, né? Por questão de valorizar a questão da estética. E pra piscina, a gente também tem caixas do tipo externo, que elas podem tomar chuva, sol. Então, seja, independente do tempo, a gente tem festa. Não. E os clientes vão amar esse conceito. Ô Suzuki, mas aí nós temos também uma questão assim, a casa é usual em tudo. Por exemplo, a gente tem uma sala de banho que tem uma banheira, um lugar de relax. Ali a gente consegue também explorar essas questões que você falou aí, de som, luz. Com certeza, ó. Sem dúvidas, se tem banheira, tem que ter som, né? Porque você vai relaxar, tomar um vinho, fazer alguma coisa, né? E também dá pra trabalhar a iluminação com as luzes RGB, né? Que elas podem mudar de cor. Perfeito. Até aproveita e faz uma cromoterapia aí, aê, né? Interessantíssimo falar da iluminação, porque a gente tem o light designer Danilo Borges, que está confeccionando toda essa parte luminotécnica. E ele vai conversar muito com você, ok? Não, sem dúvidas. Para a gente também dar sequência, né, nesse projeto, é essencial a gente ter o projeto de iluminação. Perfeito. Projeto de elétrica, paginação de forro, arquitetura, entre os demais, aí para a gente já então, conseguir... Quer dizer, você vai pegar, então, todas essas modalidades, absorver e soltar tudo na tecnologia, ou no celular, ou no iPad, é isso. Exatamente. Vai ter o controle nas suas mãos. Que show. Então, gente, tô muito ansioso por este projeto. Tô muito feliz, né, pelo André
ter vindo até a Nelside aqui para convidar, né, para ver esse projeto, para realmente mostrar o nosso melhor, né? A nossa expectativa sempre é de superar expectativas, né? E então assim, tô muito feliz, tô ansioso, né? Porque agora que eu tô vendo esse projeto, já achei fantástico, assim, só pelo pouco que eu olhei, já vi que vai dar para fazer muita coisa, né? Então, agora é fazer o dever de casa, né? E, obviamente, não é magia, é tecnologia. Bora lá!